Então vamos lá para gameplay do Final Fantasy XVI, nova gameplay, hein? Vamos lá, gameplay comentada. I only stand here today because of Joshua. 13 years I've waited for this chance. I've slept in filth, drunk from a gutter, killed more men than I can count. Caralho, o maluco é um homem mesmo, hein? Pelo que eu entendi, tu vai controlar os summons, né? É, não acho isso muito legal não, né? Mas... Caraca, tá bonito, ó o chocobo. Caraca. Tu pega o boneco sério, eu boto ele pra correr em cima do chocobo, né? Tá mais parecido com 7, né? O remake. A arma dele é uma arma decente, né? Não é igual as armas dos Final Fantasy. O Wesker deve estar aí, hein? Cara, uma coisa que me dá nervoso é como é que os caras não conseguem soltar um trailer na melhor qualidade possível? Tipo assim, por que o trailer não tá rodando em 4K ou rodando em 60 quadros? Não tem placa de vídeo que rode, porque é o PS5. O combate tá maneiro, hein? Devil May Fantasy. É Elden May Fantasy. Pelo que eu entendi até agora, a gente só vai controlar ele, né, cara? E o Sumo.
Esses números são ridículos? Ah, mas o número... Aí no Final Fantasy eu aceito o número. No RPG eu aceito o númerozinho. Quando é um RPG de turno e tal, fica maneiro. É nostalgia, moleque. Pause it, now we're gonna unpause. Here we go. Wait a minute, wait. Controller, I just wanna show. Look. This is not a video. Okay. E o boneco não rodou igual o Elden Ring, assim, ó. Igual um piru tonto. Cara, tá maneiro, cara. É, mas você vê... Vamos lá, eu sou chato pra caralho, né? Entrou no vídeo achando que eu não ia ser chato com o game. Cara, você vê que, tipo assim, a qualidade tá muito abaixo do que a gente tem visto, né? Não sei se vai ser cross-gen, não. Mas é complicado, né? É, pode ser porque tá na internet e tal. This one happens to be, again, about 2 kilometers by 2 kilometers in size. これ普通のハイファンタジーの世界にはね存在しないオブジェクトですが、こちら1500年前に存在していたと言われる。Large fields, it's not just places for battle, but you also have towns, and encampments as well. There are no crystals here. And as you see, it's all seamless from field into town. Dynamic conversations? É, dynamic conversations, mas tem que ver se é maneira, né? Tem que ver se é maneira. World map no seu caio, Silka. Okay, yeah, we can't go any further. Cara, esses personagens assim, parados aí, sem vida, pô, isso daí hoje em dia tá quebrando muito, cara, na minha opinião. Né? Porque é muito Ubisoft essa porra. Né? É muito Ubisoft isso. Só o Red Dead 2 consegue fazer os NPC. É. It's about 145 more yards to the next part, and it will. World map というものが存在してます. Pô, world map parece pequeno, não, cara? Sei lá, pequenininho. All right, and now we're going to show you what it's like to actually travel to an area and how much loading time there is. And here we go. Four. O cara já zerou o game, né? Pegou o save do David Jones. All right, so let's load. Maneiro o bonequinho. Valeu, Cabal. Cara, tá bonito pra caralho, né? Mas, porra, esses NPCs são muito escroto, cara. Olha lá, NPC Ubisoft puro. NPC é Hogwarts Legacy. Mas, por exemplo, no Agito, tem esse... Caron Shop. Aqui, tem um... And here we have the Hideaway's master blacksmith, Blackthorn. As you can see, tem uma galinha ali. Acessするとですね, combato training する. Combato treino. Cara, tô achando que vai ser um game evasião, hein? In his journey, and so when you need a break, we need to go to a different area. Three. Todos os lugares o personagem tem a mesma roupa, né? Então ele não deve trocar de roupa. É exclusivo de nova geração, né? L2 button. Ok, so by pressing the L2 button, that cycles through... É, o Horizon é muito mais bonito que esse jogo aí. Já, vou tudo manual de, tipo, tecto tatagatte miyou kana to. Ok, so first we're going to go through a battle, and this is all manual. We have none of the helpful accessories equipped. Vamos ver o combate agora. R1 to evade. See him evading there. で, 仲間たちはオートで戦います。 And then you have Jill and Torgel are fighting automatically. で、ウィルゲージを削ると、こう、ダウン状態に。Igual Final Fantasy 7, man. These larger enemies have what's called a will gauge. When you get their will down to zero, they will be staggered and fall like this. And for a free-for-all on the down enemy. Cara, to press R1 to evade out of the way. So it basically slows down the action.
Cara, o jogo tá com queda de quadro. Olha o cenário se construindo ali na frente. Different and let's find before it was a storm panther, now let's find the stronger curl. And then like this as well, when there's multiple attacks in a row, he's only pressing square and he's able to do these combinations. You can play one-handed. Cool. だからここまでそのサポートしてもらうと本当片手でも、そこをぜひチョイスしながら、自分で。Cara, caralho, é o modo Zang mesmo. Tipo assim, quem quiser jogar só pra curtir a história, foda-se, vai só botar no modo de apertar o botão e zerar. O lobo de plástico. Devil May Cry é mais bonito, óbvio. Caraca, eu gostava tanto de Final Fantasy, cara. Zerei todos. Essa é a diferença do fã pro fanboy. Igual eu, que quase matei o cavalo do Resident Evil. Eu ia pegar o cavalo e dava um soco na cara do cavalo, lembra? Ted. Good boy! Good boy! Cara, olha, sei lá, galera. Aquela primeira gameplay enganou bastante, né? Não pode ser que o jogo tenha uma história boa, cara. Vamos ver, né? A Square só tem decepcionado, cara. Essa porra de você controlar os summons vai ser uma pica, hein? Olha lá, Ifrit contra Bahamut. Deve ser tipo assim, deve ser, a história do jogo deve ser, porque os summons, se eu não me engano, eles são, ah não, os weapon, né, que são as armas que defendem o planeta, pelo menos no 7 e no 8, né, acho que no 9 também, não sei, parece que tu vai ter que ir lutando contra todos os summons. Cada vez mais lindo, eu desempolguei um pouco, desempolguei um pouco. Só Star Wars pra salvar, né? É, porque o Resident tá realmente diferenciado.